essa vocês conhecem. Tu chama esse adão. Ela é gostosa de se fazer só pra me provocar. Sabe que eu fui quando eu vi ela dançar. Pois ver a minha mulher querer ir no banheiro. Aí eu dei 5 minutinhos de solteiro. É rapidinho, ela nem vai desconfiar. Eu tinha que ter vindo pra balada com os parceiros. Aí não dava outro e a rola não tinha jeito. E lá em casa a gente ia se acabar. Não me procure lá no bar, cê não vai me encontrar. E eu já sou mais eu.
você, tu dizia.